O Espaço Cultural Albano Hartz está recebendo a exposição da querida e conhecida por Amigos das Artes, por MSOL. Maria Solange Giordano Có iniciou sua formação artística mais por curiosidade e para dar vazão à capacidade natural que se apresentou já nos bancos escolares com os tradicionais lápis de cor. Atendendo convites ou buscando espaços, já expôs seus trabalhos, por vezes acompanhada por colegas, outras sozinha, em vários locais. Solange tem como orientação a frase de Friedrich Nietzsche: a arte deve, antes de tudo e em primeiro lugar, embelezar a vida, portanto, fazer com que nos tornemos toleráveis e, se possível, suportáveis uns com os outros. Vai, olha, aqui eu pinto mesmo, assim, como é que eu vou te dizer? Eu acho que mais de 20 anos. Sim. Sempre pintei tecido, né? Pintava de tudo. E como eu pinto ainda, né? Mas assim que eu pintar óleo mesmo, faz uns 12 para 14 anos, né? Que tipo de arte tu faz? Tu tava me comentando... De tudo. Sim. Só não faço abstrato, né? Sim. Porque eu não... Que técnicas? É acrílico, quer dizer... Isso, exatamente. É, acrílico, aquarela, tecido e óleo, né? Sim. São as principais. A gente vai estar mostrando imagens agora dos quadros. Eu quero saber de onde você tira as ideias. Por exemplo, eu estava olhando que tem bastante foto de pessoas, do balé. O que te inspira? É assim, ó, eu não lido com internet e não faço questão de ainda achar mais essa coisa para mim fazer, né? Então, eu peço para os meus filhos, para o meu irmão, essas bailarinas foi o meu irmão, que ele sabe que eu gosto muito. Ele foi tirando, como ele tem uma copiadora, ele ia copiando e me trazendo. Então, isso eu tenho bastante, né? Mas eu quero ainda pintar minha neta, assim, dançando balé. Ela faz balé. Mas, por enquanto, ela é pequenininha, né? Sim. Eu já estou fazendo algumas coisas dela. Essa ali é uma foto dela quando era nenê, né? Com três meses. É. Então, agora eu só vou fazendo assim, que eu... de fotos e tudo, mas a hora que... Porque ela é difícil de eu tirar uma foto dela, como eu poderia pintar, né? Então, a hora que der, eu quero ver se eu começo a pintar. Meus netos todos, né? Sim. Que todos netos ainda tem. Tenho quatro. Dois meninos e duas meninas, né? Tem alguma coisa que te motiva, que te inspira mais para fazer as pinturas? Paisagem. Okay. Eu gosto muito de paisagem. Gosto de tirar foto nos lugares que eu vou. Tenho várias...